Olá, Frank, corretor de imóveis, trazendo mais uma sensacional oferta para você. Dessa vez eu trago requinte, claridade, um apartamento arejado, uma opção de compra aqui no Moinho Velho, do lado do Ipiranga, pertinho de estação da linha verde do metrô. Um apartamento realmente completo que vai ser entregue para você da forma como você vê aqui nas imagens. São 50 metros de área útil, distribuídos em dois dormitórios, sendo uma suíte. O apartamento possui uma vaga na garagem, requinte de acabamento, sofisticação, um apartamento arejado, claro, como eu disse, um apartamento que merece ser conhecido por você, e eu espero ter esse privilégio muito em breve. Veja só, você só precisa trazer as suas roupas, os seus pertences íntimos, porque o apartamento está prontinho esperando por você. Detalhes envolvendo o próprio apartamento, características do condomínio, valores envolvidos, você encontra acessando o meu site www.frankcorretor.com.br. Selecione o código 245. Lá você terá todas as informações para incentivar você a agendar comigo uma visita a este que eu espero possa ser o seu próximo apartamento. Olha só, um apartamento que realmente é muito aconchegante. Veja só. Veja só, se imagine aqui, não é? Neste que eu tenho certeza poderá ser o seu próximo imóvel. Eu espero poder contribuir com isso. Um abraço a todos.